Irmãos e irmãs, paz e bem, palavras de vida e salvação. Hoje, sábado, da quinta semana da Páscoa, vamos juntos ouvir agora o Evangelho de João, capítulo 15, versículos de 18 a 21. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: Se o mundo vos odeia, sabeis que primeiro me odiou a mim. Se fosseis do mundo, o mundo gostaria daquilo que lhe pertence. Mas porque não sois do mundo, porque eu vos escolhi e apartei do mundo, o mundo por isso vos odeia. Lembrai-vos daquilo que eu vos disse: O servo não é maior do que seu senhor. Se me perseguiram a mim, também perseguirão a vós. Se guardaram a minha palavra, também guardarão a vossa. Tudo isto eles farão contra vós, por causa do meu nome, porque não conhecem aquele que me enviou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos e minhas irmãs, nesse Evangelho, nosso Senhor nos fala da beleza de seus segmentos e, ao mesmo tempo, alerta seus discípulos à incompreensão para a perseguição. Quem não conhece aquele que enviou Jesus, quem não conhece Deus, não vai entender as coisas. E nós, cristãos, mesmo participando da vida cotidiana junto com os outros, fomos escolhidos e somos apartados do mundo. Nós temos que entender que aquilo que nós vivemos no contexto de mundo é muito diferente da proposta de Jesus, porque nós somos pessoas diferentes de tudo aquilo que está em nosso redor. Não porque somos melhores, mais santos ou mais queridos por Deus. Não, porque nós somos pessoas que fizemos uma opção diferente daquilo que todo mundo está fazendo. Todas as perseguições que Jesus sofreu, as ofensas, os julgamentos, tudo isso nós vamos viver na nossa carne. E nós quisermos ser cristãos verdadeiramente. Então, meus irmãos e minhas irmãs, é difícil mesmo para as pessoas compreenderem nossos comportamentos, nossas atitudes, por isso devemos ter integridade de ser a mesma pessoa que somos em todos os lugares que estivermos. Se vivermos na integridade, somos um sinal para o mundo. Então que nosso Senhor nos ajude, nos fortaleça, para que assim nos coloquemos diante dos muitos desafios existentes. Que Deus nos proteja e nos abençoe. Um forte abraço e que Deus e Nossa Senhora nos abençoe. Paz e bem.